Isso era tudo ideia sua, né? Isso era tudo ideia sua. Tirei esse sorriso palhaço da cara. Se antes não era pessoal, agora é. Agora é pessoal. Você pode continuar dando chance atrás de chance atrás de chance pra pessoas como ele, tentando tirar isso aqui da gente. Mas isso aqui não vai sair do nosso cinturão, não vai sair da nossa barriga. É isso que eu gosto de ouvir. É? Gosto de te ver motivado, cara. Motivação? Você não sabe o que é motivação, não. Adoro te ver motivado, cara. Calma, calma, calma. Não me beija, cara. Não me beija. Calma. Achei isso tudo uma grande piada, né? Não, não é uma grande piada. Sabe o que eu acho mais engraçado? O quê, meu filho? Que o nosso movimento, é pra buscar a justiça. Pra fazer as coisas mais justas. Sim, claro. Justa, aham. Sim. Sim, claro. Você tá muito debochado. Cara, a sua sorte é que você não é lutador. Senão eu ia te fazer pegar todos os seus dentes no chão com um monte de dente de dedo quebrado. Ainda bem. Ainda bem mesmo. Ainda bem, ainda bem mesmo. Sabe, é por isso que eu gosto de você. Porque apesar de toda a raiva... Mas a recíproca não é verdadeira, não. Apesar de toda... A recíproca não é verdadeira, não. Porque agora é pessoal. Tudo bem. Agora é pessoal. Não me preocupo. O importante é te ver motivado para defender este cinturãozinho. Meu cinturão. Nosso cinturão. Ótimo que seja de vocês. A liberdade está em confidência. Tô falando! Tudo bem, continua falando. A inconfidência, então cala a boca. Não, só calma quando eu quiser. A inconfidência luta pela justiça. Fala, luta para que os lutadores dedicados luta e que merecem esse cinturão, como nós, sim, como o Anderson, carreguem isso aqui, que representa. Eu tô falando. Isso, tá bom. O Estado Islâmico também luta pela justiça. É, eu luto pela justiça, você luta pela justiça. Todo mundo diz que luta pela justiça. Yeah. Cara, você gosta tanto desse cinturão? Defende, é isso que eu quero. Quero que você defenda esse cinturão! Você e esse outro cara aqui! Quando é isso que eu quero! Quando foi que a gente perdeu isso aqui? A gente tem defendido isso aqui todos os eventos que você colocou pra gente defender. A gente nunca correu de uma luta. Ótimo! Maravilha! E não vai ser a primeira vez. Ótimo! Isso vai acontecer. Maravilha, cara! Maravilha! Se você quer ver luta, amanhã. Amanhã tem evento de novo, não tem? Tem, então eu marca amo contra ver a eles, vocês. Contra a plateia inteira, contra quem caralho se você quiser. Isso não vai sair do meu quadril, isso não vai sair do meu ombro. Tá, porque isso é meu, que nós somos o elemento X da luta internacional. Maravilha! Maravilha, é isso que eu quero. Quer ser? É isso que eu quero. Quer ser, não tá guardado, não. Você me deve e eu vou cobrar. Eu vou te apresentar te o meu pé, a sua cara. Eu te devo! Eu te devo! Ai, ai, olha só! Eu não sei que tipo de educação dão na sua área, mas na minha é o seguinte: pisou fora da faixa, torce pra não existir.